Pessoal, eu quero aqui trazer minha solidariedade aos servidores públicos de Minas Gerais. Fui, inclusive, na tribuna aqui da Câmara Federal criticar o governador Zema pelo tratamento que vem dando aos seus servidores. Olha, o 13o é um direito sagrado do trabalhador. E agora o Zema simplesmente diz que não irá pagar o conjunto dos servidores do 13o. O que ele não explica é que no caso da saúde e da educação. É recurso carimbado, é verba que vai para o Estado de Minas Gerais. Da educação, por exemplo, o Fundeb. E ele está investindo este ano apenas 17% na educação e para a saúde em torno de 5%. Se ele fizesse o um investimento que é obrigado a fazer pela Constituição, teria o recurso que vai para ele para pagar esses servidores. Então, o que o Zema está fazendo é retirar dos servidores públicos para fazer outros pagamentos. Isto é crime. Isso é, inclusive, passivo de impeachment. Quero ver como que ele vai prestar conta no Tribunal de Contas deste recurso que não está indo na sua totalidade, como manda a Constituição. Nós estamos firmes aqui em Brasília, vamos continuar acompanhando e fazendo as denúncias necessárias. Sempre na luta, parabéns aí aos sindicatos, aos Sindicato, útil pela manifestação que vem realizando em favor do 13 terceiro dos servidores.